escolhido sem resposta, porque em tudo Deus lhe mostra uma solução. Até da cinza ele clama e Deus atento lhe contempla e defende com as suas fortes mãos. Você é um escolhido e a sua história não acaba aqui. Você pode estar chorando agora, mas o amanhã você irá sorrir. Aleluia, Deus vai te levantar da cinza e do pó. Deus vai provar, porque tudo que tem acontecido, oh glória, lá vai a Xandarai, lá catui que é provada para Xandarai. Eu vejo Deus mudando a história de alguém aqui. Levante a mão mais alto que você puder. E se você está tocando os céus agora, tem alguém tocando os céus com as tuas mãos e a tua adoração. Oh Deus, eu me coloco de joelho nesta tribuna agora. Aonde tiver um escolhido, aonde tiver alguém que o Senhor escolheu, me dê um sinal da tua presença na vida dele agora. Agora, agora, agora. Eu conto um, a graça descerá na tua vida. Eu conto em meio, ele vai te pegar aí. Eu conto dois, a graça descerá. Eu conto dois e meio, sai da frente, Satanás. Lá vem Gideão, lá vem Davi, lá vem escolhido. 2:75, prepara que agora, agora quem recebe, recebe, agora, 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 eu vou deixar você adorar, eu vou deixar você adorar. Pegou fogo, pegou fogo, incendiou. Pegou fogo na praça pública. Uma calabaia, chaca, tu e quebrar. Tem gente ligada ao céu, tem gente conectada aos céus, tem gente falando línguas estranhas, tem gente cheia da graça. Ei, amigo, não assuste não, amigo. É a igreja Assembleia de Deus Madureira que estão na praça pública, gritando que Jesus é bom.